Muito bem. Quando Josh disse cabana, eu me senti como um presidente. Espera pra ver o quarto do presidente. Ah, tá planejando me levar para a suíte presidencial? Ah, quer dar uma volta no avião particular? Tá bom, tá bom. Guarda pro discurso de pós. Ah, um telescópio. Olhando pras árvores, olhando pras nuvens, olhando pra cabana. Ah. Uau. Tudo bem? Acabei de ver alguém na cabana. Ô, Jess. Uhum. Não sai de perto, tá bem? Que foi? Essa placa aqui diz que tem ursos pardos aqui às vezes. Oh, Michael, eu tive uma grande ideia. Qual? Vamos abraçar um urso. Vamos, por favor, vamos. Hã? Não, vamos abraçar esse urso, não. Tá bem, deixa eu ver. Merda de ratos com asas. Oh, coitadinho do Mike. O passarinho fez você se borrar todinho. Essas coisas são nojentas. Tipo, tem doenças e tal. Que droga, Josh. Não podia pelo menos ter limpado o caminho antes de mandar a gente pra cá? Sério? O que foi? Não achei que você fosse do tipo que vê o copo meio vazio. Tem alguma ideia melhor? Pra trás, Pessimildo. Exibida. Ô, Mike, tem alguma coisa no seu rosto. Acabou! Ok. Ok. Se é assim que você quer... Jess? Jess! Sammy! Que foi? Quer me ajudar a acender a lareira? Bom, eu tava indo tomar banho. Ah. Bom, precisa de ajuda com isso? Engraçadinho! Fala sério. Ok, Josh. Vamos ver se sabe como ligar água quente no seu grande chalé chique. Nossa.
vai demorar? A minha resposta é cobertores pra todo mundo. Você consegue, cara. Acreditamos. É, isso aí. Uhul. Vamos lá, Josh. Vamos lá. Tá bom. Seus malucos querem saber? Eu tenho uma ideia pra vocês dois. Qual? Então, eu tenho certeza que em algum lugar aqui a gente tinha um tabuleiro espírita. Um o quê? Uau, você tem um tabuleiro espírita? É divertido, né? É só de brincadeira, cara. Não funciona. Nada a ver, irmão. A gente fazia isso o tempo todo, eu e... Bom. Aí, Josh, não ter água quente é meio complicado, não acha? É. Então, só precisa... ligar o aquecedor. É lá no porão. Eu quero que vocês tentem achar o tabuleiro espírita. Cris, vamos encontrar. Vai ser tipo uma caçada ao tesouro. Ok. Acho que sim. Boa. Vocês não vão se arrepender. Pronta pra um passeio? Aí, viu que eu dei uma missão conjunta pro Chris e pra Ashley? Acho que eles estão precisando de um tempo sozinhos. Eles são uma graça juntos. Eu queria que a coisa pegasse fogo logo. Olha só, eles precisavam de, tipo... algo pra se unirem, tá ligado? Um tipo de situação traumática pra se jogarem nos braços um do outro. Nesse ritmo, vão parar na ala geriátrica antes do Chris tomar uma atitude.